Respeitável público, boa noite. Senhoras e senhores, jovens e jovens, crianças e crianças, né, enfim. Com muita satisfação que eu estou aqui, mais um Fizzly. Eu sou Alexandre Oliva, ativista de software livre faz tempo, meus cabelos brancos estão aqui para mostrar. E eu estou aqui para falar de um problema bastante grave que me aflige já há alguns anos. Antes disso, tá escrito aqui no papelzinho, eu preciso solicitar que os celulares estejam no modo silencioso, especialmente os celulares possuídos por software privativo, porque eles podem não gostar dessa sessão. Eu vou falar de exorcismo de BIOS privativas. Você quer falar? Diga. Quem garante que os celulares com software privativo vão respeitar o silencioso? Né? Tipo, a gente sabe que tem celular que você desliga aqui. Eu não quero que você colete informação sobre onde eu estou com o GPS e mande para a nave mãe. Ou para o inferno, né? Para entrar no contexto aqui. E eles mesmo assim fazem isso. Né? Então, quem garante? Você põe o celular no modo silencioso e na hora que eu estiver fazendo uns passes aqui, vai te acontecer de eles gritarem mesmo assim. Esse servo que está aí saltando as barreiras impostas pelas BIOS privativas é o logotipo do projeto LibreBoot, que é, enfim, o projeto do qual eu não faço parte, mas que eu escolhi abordar nessa sessão hoje, porque é um projeto essencial para defender as liberdades da gente. Não é, o servo não tem nada a ver com o fato de eu morar em Campinas hoje, tá? Mas ele é bonitinho, né? Eu gosto dele. Eu tenho uma certa simpatia. Essa palestra é um pouco continuação de uma palestra que eu apresentei anteriormente. Não fiz anterior. Em que eu falei sobre boot restrito, o problema de fornecedores que estavam colocando BIOS. Todo mundo aqui sabe, quem sabe o que é BIOS? Tá, eu vou explicar por causa de alguém não levantou a mão só porque todo mundo estava levantando, não estava nem prestando atenção, né? Mas é assim, tem um, sabe quando você liga o computador e ele mostra o logotipo da empresa que está privando você de controle sobre o seu computador e depois, às vezes, te deixa escolher algumas opções que eles resolveram deixar para você. Então, e depois carrega um sistema operacional que pode ser limitado ou não. Isso é a BIOS. É um programinha que está gravado num chip no seu computador e que, se não for software livre, ele possui o seu computador. E ele pode te tirar uma porção de liberdade. É sobre esse problema que eu vou falar. Então, assim, a continuação do problema do boot restrito é apresentando uma solução. Vou dizer desde já, uma solução bastante limitada em termos de alcance. Mas é uma solução para quem estiver disposto a dar o passo. Eu vou falar, então, de liberdade de software, enfim. Por que a gente está aqui? Eu gostaria de não precisar falar disso no Fizzly, mas a gente assim, comemora que sempre tem gente nova chegando à comunidade e a gente tem que acolher essas pessoas passando pelo básico. Então eu peço a paciência daqueles que já me ouviram falar isso. Eu não sei quantas vezes eu já vi o Fizzly falar, eu perdi a conta, mas enfim. É sempre a mesma coisa, mas eu vou falar porque a gente tem que falar disso. É por isso que a gente está aqui. E aí eu vou mergulhar, então, no problema dos computadores possuídos por BIOS privativas. Discutir um pouquinho, bom, o que é software, o que é hardware, o que está na fronteira, né? Enfim, o quão grave é esse problema que a gente, sobre o qual eu vou falar, né, nesse sentido. Apresentar a solução, que é o LibreBoot, que é uma BIOS 100% livre para ser instalada em alguns computadores. E aí eu vou contar um pouco como, primeiro, por que, né, fazer esse exorcismo, né, tirar a BIOS privativa que possui o computador e colocar uma BIOS livre no lugar. Nesse momento, eu vou pedir, assim,
é um momento tenso, né? Esse final. Então chega de brincar, vamos falar sério. Liberdade de software. Assim, a premissa fundamental do movimento software livre é que o usuário, e não ninguém mais, mas o usuário deve ter o controle sobre as próprias computações. Tem um monte de gente que quer controlar a computação da gente. Um monte de empresas, principalmente, que quer saber o que a gente está fazendo, que quer dizer o que, que a gente pode e o que, que a gente não pode fazer com os nossos computadores. Ou, às vezes, até com computadores dos outros, que nos cedem o uso. Mas tem um monte de outros querendo se meter com isso. E eu compartilho dessa premissa do movimento software livre, de que pô, ninguém mais tem nada com isso. É a minha computação. Só eu tenho algo a ver com isso. Ninguém mais devia... Tudo bem, outros podem querer saber, outros podem querer se intrometer, mas eu... Desculpa, foi alto demais, eu me empolgo, gente, desculpa. Eu gostaria de poder me resguardar, e eu faço o possível para me resguardar. E a única forma que eu conheço de me resguardar é usando exclusivamente software livre. Por quê? Porque quando eu uso software livre, eu não estou impedido de executar quatro liberdades, de gozar de quatro liberdades essenciais. A liberdade mais fundamental, que é de executar o programa que eu estou usando para aquilo que eu quiser. De ninguém ficar dizendo, não, para isso você vai precisar de outra licença, não, isso aqui a gente não deixa você fazer com esse programa. Não, executar para qualquer propósito. Estudar o código-fonte do programa para entender o que ele faz. Isso eu não entendo a linguagem que ele está escrita. Eu posso escolher alguém da minha confiança para estudar esse código-fonte e entender ele para mim. Não precisa, eu não sou obrigado a confiar em alguém. Eu também tenho a opção de estudar a linguagem, aprender e depois verificar o que o software faz. Então eu tenho a liberdade, não tenho obrigação, tá? É liberdade. E se eu descubro que o programa não faz alguma coisa que eu queria, ou se eu descubro que o programa faz algo que eu não queria, é a liberdade de adaptar o programa para que ele faça exatamente aquilo que eu quero. De novo, se eu não sei programar, eu posso pedir ajuda de alguém. Mas o ponto é, eu decido o que o programa que eu estou usando faz. Às vezes com a ajuda de outros, mas eu tenho a decisão final. Você decide sobre o que o programa que você está usando faz. Você, sobre o que você está usando faz. A gente coletivamente pode escolher versões e controlá-las de forma democrática e não autoritária, como é o modelo do software privativo. Quando eu uso software livre, eu escolho não só a minha liberdade. Eu estou dizendo também, eu faço questão de poder ajudar os meus amigos. Eu posso copiar o programa que está em meu poder, quando ele é software livre, e eu posso entregar essas cópias para quem eu quiser, quando eu quiser. Ele fez um pirum, indicando que eu... Não, está tudo bem. Eu tenho também a liberdade, quando eu uso software livre, de melhorar o programa e de contribuir essas melhorias para a sociedade em geral. Para vocês, enfim, para todo mundo. É por isso que a gente está aqui. Se faltou qualquer uma dessas liberdades que a gente chama de essenciais, justamente porque se tirar qualquer uma delas, você perde o controle. Qualquer uma delas. Não é porque assim, especialmente para quem não sabe programar, né, se você está usando lá um programa e você descobre, pô, ele não faz bem aquilo que eu queria, você precisa ter a liberdade de copiar o programa e entregar para outra pessoa para que ela possa te ajudar. E ela vai precisar da liberdade de melhorar o programa e de distribuir essas, contribuir essas melhorias de volta para você e para qualquer um outro. Pirou de novo. Que engraçado isso. Agora eu conectei outra vez. Esse computador talvez ainda esteja possuído. Será? Que medo. Eu não vim preparado para isso. Não, é brincadeira. Eu estou chutando o cabo de energia aqui, sem querer. Enfim, se
Em todos os programas que você usa, você tem essas liberdades. Então, você pode, com esforço suficiente, se certificar de que ninguém está se intrometendo na sua vida particular, se intrometendo nas suas computações pessoais. Se falta qualquer uma dessas liberdades, você perdeu. Nós perdemos. Nós, como sociedade, perdemos. Agora, o problema é que às vezes tem programas que a gente nem sabe que está usando. Às vezes a gente nem se dá conta que está usando. E é o caso da BIOS, que possui computadores quando ela, a BIOS é privativa. A gente não se dá conta, né? A gente liga, ele fica lá um minuto, um segundo, dois segundos, três, cinco segundos, distraindo a gente com, às vezes, uma mensagem do fornecedor, e aí você não vê mais. Só que ele continua lá. Bem, no nível bem baixo do sistema, assim, como se fosse o inferno do sistema. Ele está lá. Ele pode monitorar, ele pode espelhar, porque ele, no fim das contas, é quem tem o controle último, definitivo, sobre a máquina. Ele pode estar aqui entre nós agora. Quais são as ameaças principais a essa liberdade de software que a gente tem hoje? Ela pode estar aqui agora. Sério. A gente muito tempo falava que é a privação de código-fonte, né, quando a empresa ou a pessoa entrega o programa para você sem o código-fonte. É o licenciamento restritivo que diz que você não pode fazer isso, aquilo. Mas hoje eu elenco dois problemas mais graves antes. Porque, assim, primeiro, é a apatia dos usuários. Não é que é culpa do usuário estar apático, tá? Existe todo um sistema de controle e adestramento para deixar a gente apático. E quem não se submete, não se conforma a esse sistema, às vezes começa, sei lá, crescer uma barba comprida e falar coisas esquisitas e os outros criticam a pessoa por motivos que não tem nada a ver com as ideias que a pessoa está falando. Mas enfim, o principal problema que a gente tem hoje, eu acho, é que usuários não se revoltam contra esse sistema de dominação, esse sistema de subjugo, esse sistema de controle injusto, esse poder injusto que a gente cede sobre os nossos computadores, sobre as nossas computações. E o ápice desse fenômeno é a computação em nuvem. Porque, assim, antigamente, quando no tempo em que o grande programador é aquele cara que programava o horário do videocassete, sabe? Antigamente, já existia software privativo. Mas, tipo, se acontecesse alguma coisa, o fornecedor do software saía do mercado, desaparecia com seu dinheiro, coisa assim, se você tinha uma cópia do software e os seus dados codificados pelo software, dava para contratar um hacker, daqueles super hackers, para fazer a engenharia reversa do programa e descobrir como resgatar os seus dados dali de dentro. Porque você tinha uma cópia do programa. Forma binária, vai lá, é difícil resgatar, mas dava. Hoje em dia, a gente é encorajado a enviar os nossos dados para nuvem. Que mané nuvem, gente. Não, o cara que bolou esse termo, computação em nuvem, é um gênio de marketing. É um gênio. Porque isso é uma tremenda de uma furada, mas hoje é vendido como... Que excelente! Agora você pode rodar as suas computações pessoais no computador dos outros. E você só tem que mandar os seus dados para o outro cuidar deles. E esperar que ele te dê uma resposta correta quando você pedir. Quer dizer, você não tem sequer o acesso ao programa e o acesso aos dados
para poder recuperar alguma coisa se o fornecedor desaparecer. Ah, mas o Google não vai desaparecer, né? Então, mas tenha, claro, eu faço referência aqui a um adesivo e uma sacola de compras que é vendida pela Free Software Foundation da Europa, que diz assim: não existe uma nuvem, são só computadores dos outros. Né? Enfim, mas os velhos problemas continuam existindo. A gente precisa ainda de acesso ao código-fonte. Ah, mas está tudo na web, é tudo JavaScript, né? Aham. Você já tentou decifrar o JavaScript, que é código-objeto gerado a partir de um código-fonte em outra linguagem, tipo Java ou Go, ou seja lá o que for? Já tentou decifrar alguma das funções que compõem os 500 KB de código JavaScript, objeto compactado e ofuscado, que o Google Docs já mandava para os seus usuários há pelo menos 5 anos atrás? Você já tentou modificar o código que roda no seu navegador depois que mandou para você um trecho de código privativo? Como é que você faz quando isso está rodando no seu navegador? Perdeu, mano. A casa caiu. Mas os problemas velhos continuam aí. Privação de código-fonte, o licenciamento restritivo, né, seja de direito autoral, diretamente, às vezes, tem umas manobras aí que às vezes fazem com marcas para privar usuários de liberdades. Tem algumas manobras também que fazem com patentes. Às vezes são contratos, né, End User License Agreement, EULA, né, aquilo não é uma licença, aquilo é um contrato, e a licença faz parte desse contrato. Mas para você ganhar os direitos que essa licença concede, que são direitos bastante limitados, você também abre mão de algumas coisas. Por isso é um contrato, ele é recíproco. Diferente de uma licença, que é um contrato benéfico, ele só te permite algumas coisas sem pedir nada em troca. E aí tem as questões de compatibilidade. Né, são problemas que induzem pessoas a usarem software privativo. Tem a compatibilidade com determinados formatos de arquivo, né, tipo, se toda a sua comunidade usa um determinado programa que tem um formato de arquivo secreto privativo, então, e você quer se comunicar com eles, às vezes você se sente obrigado a usar esse mesmo programa privativo, porque você não tem alternativa. Né, isso é uma ameaça. Ou então, todos os seus amigos estão usam nos seus telefones um determinado protocolo de troca de mensagens instantâneas, e aí, pô, você queria falar com eles também. Especialmente porque tem aquele plano da operadora que só aquele protocolo privativo é permitido sem pagar mais caro, né? Enfim, protocolos são também uma ameaça à liberdade da gente. Mas o problema do qual eu vou falar hoje, mais especificamente, é o problema do hardware, a compatibilidade com hardware. Aí, de novo, vou abrir em duas dimensões. Uma, existem componentes de hardware que exigem que você instale um programinha privativo no seu computador, que é o sistema operacional que controla esse dispositivo. A gente chama isso de blobs, quando eles são privativos. E eles são uma praga que infestou o Linux, o núcleo Linux, já em 1994. E se espalhou muito desde então. Nos anos 2000, a gente iniciou o projeto Linux Libre, que vem limpando e combatendo essa parte do problema. A outra parte do problema são os blobs que já vêm no seu computador gravados em outras partes do hardware que não no disco rígido, na mídia especificamente do disco rígido. O caso específico do qual eu vou falar é justamente a BIOS, que é o código que está entre você pôr o dedo no botão para ligar o computador e o sistema operacional começar a ser carregado, ele fica lá dormente ou não.
é o Satã se escondendo. Eu queria esclarecer que, assim, embora esse logotipo originalmente fosse da Intel, isso não é uma característica, assim, é um pouco injusto, porque não é só a Intel que faz esse tipo de coisa, tá? Então, não entendam mal. A brincadeira de Satan Inside não se aplica só à Intel, tá? Mas enfim, é o logo que foi mais legal de hackear, então tá feito. Vamos falar então do problema dos computadores possuíduos. Que começa com quem já viu o Song Gnúcio? É um personagem que Richard Stallman faz para dizer, pô, a gente não deve se levar tão a sério assim, mas é claro que mesmo durante a brincadeira ele está falando sério e está falando de verdades profundamente contundentes, né? Mas ele brinca, né? Ele começa o discurso de São Ignúcio dizendo que eu abençoo esse computador e orando para que a gente possa exorcizar, que você tome a decisão de exorcizar todo o software privativo que possui o seu computador. Então, instalar um GNU com Linux 100% livre, de preferência um GNU com Linux livre, porque ele não vai te induzir a instalar software privativo, é uma parte da solução, mas ela não é a solução inteira. Eu vou falar agora, daqui a pouco, da outra parte da solução. Porque, enfim, os computadores possuídos por software em qualquer nível da pilha de software, eles, assim, o computador cumpre ordens do software. E aí, então, a questão é quem controla o seu computador? É quem controla o software. Se o software é livre, quem controla ele é você. Ou quem você confie, a quem você tenha confiado o controle sobre o software, sobre a curadoria do software que você instala no seu computador. Agora, se não tem controle do usuário, então aí o computador de fato está possuído, ele está sob controle de... não são maus espíritos, claro, né? Vamos falar sério. São maus softwares. São maus... posso chamar de espírito de porco, né? Falando em português, porque, enfim, é alguém que está de sacanagem com você. E assim, de sacanagem, pode falar, pô, mas... Será? Né? Assim, eu nunca me deu problema, esse fornecedor nunca me sacaneou. Né? Assim, a gente às vezes começa a inventar desculpas para dizer que, pô, isso não é. Eu posso me dar o luxo, não é luxo nenhum, mas enfim, de confiar num determinado fornecedor de software privativo, porque ele nunca me sacaneou antes, que eu saiba. Né? Esse que eu saiba é um dos problemas, porque quando a gente fala de software privativo, especialmente aquele que a gente não tem acesso ao código fonte, porque tem alguns softwares privativos que a gente pode olhar o código fonte e torcer para que ele seja o código fonte correspondente ao binário, né? Mas quando a gente não tem acesso ao código fonte, a gente, assim, tem dois tipos de software privativo. Tem aqueles que a gente sabe que tem funcionalidades maliciosas, ou seja, que voltam o software contra o usuário. E tem aqueles que a gente não sabe, e não tem como saber. Então sempre fica a dúvida. Né? Não pode, não dá para confiar 100%. Você pode ter uma fé cega se você quiser, mas, enfim. O problema, assim, quando a gente começa a estudar desculpa, eu vou tentar ficar parado para não atrapalhar a gravação, mas eu não consigo. Desculpa vocês que estão assistindo aí, tá? O problema é que quando você começa a entender a dinâmica do mecanismo de controle, como é que funciona poder sobre os outros, né? Na hora que você tem, que uma empresa tem poder sobre um consumidor, diz lá a legislação de que regula as empresas com ações controladas em bolsa de valores, que elas têm um único objetivo: maximizar lucro. Agora, se a empresa tem um poder sobre você, de controlar algumas coisas que você faz. E esse poder pode ser usado para aumentar o lucro dela? Como ela justificaria para os seus acionistas não abusar desse poder?
Não é que a empresa está de sacanagem. É que ela é uma máquina construída, né, uma construção jurídica, mas ela é uma máquina construída para gerar lucro para os seus acionistas. Se existe uma forma de gerar lucro que envolve abusar das pessoas, que envolve até desrespeitar leis, aí tem que pagar uma multa. Tudo bem, se o lucro for maior do que a multa que tem que pagar, vai fazer. E se der para contratar um parlamentar para que isso deixe de ser proibido por lei, ela vai fazer. Claro. Então a tentação de abusar é irresistível, porque o sistema foi construído para isso. Não estou falando do sistema de software, estou falando do arcabouço jurídico e econômico que está sobre a gente. Em mais de um sentido até, se você quiser. E aí, assim, os computadores podem ser possuídos, e eu afirmo, se tem um software privativo, ele vai ser possuído. E se for um software privativo que, toda vez que você for usar, o fornecedor puder escolher quais funcionalidades ele vai adicionar e quais funcionalidades ele vai remover, e nem todas as funcionalidades são para você, da nuvem até o firmware do computador, isso vai acontecer. Parece inevitável. Então, a única resposta que a gente tem para se defender disso é falar: não, eu não vou usar isso. Eu não vou colocar isso no meu computador. Eu não vou te enviar os meus dados. Não foi de propósito, tá? Mas parece, né? Que coisa fantástica. Isso estava gravando também, né? Não deu problema na gravação, não, né? Beleza. Ufa. Então, em qualquer camada da pilha de software, se tiver uma chance de dar problema, porque o fornecedor está abusando de você, isso vai acontecer. Cedo ou tarde. Provavelmente cedo. E muito certamente antes de você perceber. Agora, assim, como a gente está no Fórum Internacional de Software Livre, de software livre, a gente precisa traçar essa linha. O que é software e o que é hardware, né? A gente brinca aqui. O hardware é aquela parte que a gente chuta quando o software não faz aquilo que a gente quer. Né? Então, assim, essa é a forma mais simples de separar as coisas, eu acho. Né? Tipo, computador, hardware. Né? O software, o programa que controla o hardware, quando ele é privativo de liberdade, possui o hardware. Né? Isso, assim, muito antes de existir a ideia de software como substituto. Serviço como substituto de software. Tem gente que escreve SaaS com um S a mais e expande a sigla de outro jeito. Mas a forma da gente evitar a programação neurolinguística e sacar o que estão querendo dizer, a gente fala é um serviço. Eu estou sendo confundido. Mas é um serviço que é oferecido como substituto de software. Quer dizer, em vez de você rodar o software no seu computador, a gente presta um serviço para você. E você fica mais na nossa mão do que com software privativo. Muito antes disso, né, muito antes de os computadores serem virtualizados e se transformarem em nuvens evaporando as nossas liberdades, existia essa distinção entre software e hardware. Né? Hoje em dia, o que é um computador? É um negócio lá que está na nuvem. Mas antes tinha. E aí, no computador... No hardware, é isso aqui. Eu não vou levantar porque, né, vai que cai. Vai que tem maus espíritos aqui, né? Eu não quero correr esse risco. Tem uma porção
enfim, tem uma porção de programas que a gente entende como o sistema operacional, os aplicativos que a gente instala e aquela coisa. Isso é, a gente chama de software. Aí tem aquela parte do computador mesmo que é a carcaça, a placa-mãe, enfim, isso é o hardware. Né? A tela, o mouse, o teclado, enfim, isso é hardware. Mas tem um negocinho ali que fica no meio do caminho, que é a BIOS, que é o programa que controla a interface de rede sem fio, o sistema operacional que controla a interface de rede sem fio, o programinha que controla o disco rígido, o programinha que controla a interface de rede com fio, se é que alguém ainda usa isso, né? Eu uso bastante. O programinha que controla o teclado, o programinha que controla a carga da bateria, o programinha que controla a tela, o programinha que controla todas as partes do seu computador. A impressora. Né? Enfim, tem alguns desses programinhas que são drivers, ou que tem parte deles que são drivers que fazem parte do sistema operacional. Às vezes, nem parte do sistema operacional como dizer, do núcleo, mas outros componentes do sistema operacional, como o controlador de vídeo, coisas assim. Mas tem outras partes que elas estão lá pré-instaladas no seu computador. Normalmente, numa memória que tem uma natureza meio estranha. Antigamente era memória ROM, era um circuito de hardware em que se gravavam algumas instruções, você queimava mesmo o hardware. Tipo assim, se você não queima aqui, é um zero. Se você queima, ou vice-versa, enfim, depende do padrão, é um 0 ou um 1, e daí, desse circuito, se lia o programa a ser executado quando a máquina ligava. Né? No tempo lá da programação de vídeo, da hora do videocassete, era assim. Tinha esse programinha, era ROM. Read-only memory, né? Memória só de leitura. O tempo foi passando, e as memórias regraváveis, mas nem sempre, começaram a aparecer. E começou a ser usado, porque assim, é muito comum ter problema de projeto, ter erro de projeto. Errar é humano, são pessoas que desenvolvem os projetos e tem erros. À medida que a complexidade aumenta, a chance de ter um erro é maior. E aí era vantagem você poder corrigir esses erros mesmo no produto que já estava no mercado. Então, em vez de colocar o negócio queimado num chip de memória, que é caro para substituir, então vamos colocar uma memória regravável. E aí, se a gente perceber que dá problema, o cliente vier reclamar, ainda estiver na garantia, a gente grava uma versão nova desse programa para ele. Então surgiram as memórias regraváveis. Programmable read-only memory, quer dizer, memória só de leitura, programável. É contrassenso, né? Mas é assim que foi chamado. E aí depois as memórias estendidas, enfim, EEPROM, e depois EEPROM, e a coisa foi evoluindo. E hoje, pô, tem um chipzinho de memória flash, igual o que tem no pendrive, igual o que tem no disco, o disco de memória flash, enfim, é a mesma memória. E o que está gravado nela não é mais um circuito. Agora é software. Ainda chama de firmware, porque, assim, soft, né, macio, hard é duro, firmware é firme. Né? Ele não é nem duro, nem hard, nem soft. Ele fica ali no meio do caminho. Mas, assim, ele passou de hard para soft. E hoje ele é software. Hoje ele é reprogramável. Muitas vezes, muitos dispositivos têm memórias regraváveis que estão lá escondidas em algum lugar, e você nunca vai ficar sabendo se o que está lá é um circuito de hardware ou uma memória reprogramável. Será que isso é um problema? É claro que pode ser um problema. Se ele tiver uma funcionalidade realmente maliciosa ali, que possa acordar um dia e tomar conta do seu computador, é um problema bem grave. Mas o mesmo problema estaria presente com hardware. Então, se ele é hardware ou software, não faz diferença para esta preocupação.
Agora, a preocupação maior do movimento software livre é a questão ética. É o pensamento de que alguém querer te privar do controle sobre os programas que você usa é uma sacanagem com você. Se você olha do ponto de vista que, pô, esse negócio aqui, um chipzinho de memória reprogramável, que tem um software gravado nele, ele poderia muito bem ser um circuito de hardware. E aí não ia fazer diferença nenhuma? Então a escolha entre um e outro não é para te sacanear. É uma decisão prática que diz respeito ao fornecedor do hardware. Então, do ponto de vista do movimento software livre, falar assim, é antiético colocar um programinha desse na memória flash? Não. Mas não é o ideal que este programa seja privativo. Assim, uma vez que a gente saca que esse programa é software e que, portanto, ele tem um código-fonte e ele pode ser modificado, e alguém está me privando dessas vantagens e mantendo essas vantagens só para ele, aí eu quero também. Então, no momento em que você, sobre o seu computador, decide que quer encarar esse pedaço de software que estava disfarçado de hardware como software de fato, aí você transformou isso num problema para você e você gostaria que isso fosse resolvido. Eu espero. Tá? Não é, então, não é uma questão ética, mas é uma questão prática. Eu quero ter controle sobre a BIOS do meu computador. Eu sei que isso é software. E eu sei que eu sou capaz de programar isso. Então eu quero, né? Tipo assim. Tá? Então, assim, não é uma questão preto no branco como o software tradicional, o software, aquele que a gente instala no nosso computador. Tá? Ela não é, é um tom de cinza, aí eu não vou falar de 50, porque, enfim, mas... É um tom de cinza, é uma coisa que assim, a gente pode olhar e defender pontos de vista diferentes, mas eu acho que é consenso. Que, pô, se dá para modificar e se eu posso melhorar, é vantagem para mim, se eu puder fazer isso, de fato. Então eu quero fazer. E a solução para isso é o LibreBoot. É uma distribuição livre do Coreboot. Coreboot é um projeto que escreve BIOS para diversas placas-mãe. Tá, tem, não sei dizer se chega a centenas, mas tem dezenas de modelos de placas-mãe nas quais você pode instalar o Coreboot. Isso liberta o seu computador? Depende. Porque em vários casos, o Coreboot, assim como o Linux, inclui trechos de código privativo junto com o software que você poderia, talvez, ingenuamente crer que é software livre. Então, para resolver esse problema, assim como a gente fez o Linux Libre, para retirar e resolver esses problemas no Linux, um grupo da Inglaterra se dispôs a fazer a mesma coisa com o Coreboot. Vamos fazer uma distribuição livre do Coreboot. Vamos tirar esses componentes privativos que não funcionam, vamos tentar desenvolver os componentes livres quando for o caso. Quando der, vamos fazendo. Mas, enfim, isso é o LibreBoot. É uma distribuição livre da BIOS que você pode instalar no seu computador, se você tiver o modelo de computador em que ele funciona hoje. O que ele faz? Inicializa alguns componentes do hardware, e aí roda o GRUB, o Grand Unified Boot Loader do projeto GNU, né, o carregador de sistema unificado e todo poderoso do projeto GNU. Mostra essa tela bonitinha, ou enfim, a tela que você quiser, porque ele é reprogramável, você pode colocar a imagem que você quiser,
quando você liga o seu computador, aparece isso aí e o menu para você escolher qual dos vários sistemas livres você tem no seu computador que você quer iniciar. GNU nos proteja se for um sistema privativo, né? Enfim, a escolha é sua no fim das contas. Mas o legal é que é muito rápido. Assim, você aperta o botão de ligar, pá, tá lá o Grub. O menu, escolha o sistema, é uma delícia. Claro, normalmente a gente não vai colocar na memória flash as várias cópias do Linux Libre que você tem instalado no computador. Você vai, a configuração padrão dele, você vai falar para... Ó, leia a configuração do boot do sistema a partir do disco rígido. Então aí vai adicionar um pouquinho mais. Se você quiser, se você não quiser ficar atualizando o Linux Libre o tempo todo, você pode. Você coloca lá na BIOS e ele pode até botar direto o sistema em, sei lá, 1, 2 segundos. 3, talvez. Então é bacana pra caramba. E claro, ele é capaz de ler o sistema operacional, o núcleo, enfim, o que você quiser, do disco rígido, de um pendrive, da própria memória flash, onde ele está instalado, que é parte do hardware do seu computador, ou de um CD, ou enfim, tudo o que você quiser. Né? Será que ele vai ler de qualquer dispositivo que eu conectar ao meu computador? Talvez não. Talvez precise escrever um módulo para o Grub para ter suporte a esse dispositivo. Ou até escrever um módulo para o Core Boot, que aí seja incorporado ao Libre Boot, para ter suporte a esse dispositivo específico. Mas, enfim, é software livre. Então dá para fazer, então você pode. Né? Aí, enfim, ele pode ler arquivos de configuração do Grub, arquivos de configuração do SysLinux e do IsoLinux. Que são outros formatos aí que deixam você escolher o que você quer botar. Então você põe um pendrive de um live CD e diz, ó, leia a configuração do CD. Ok, ele te dá as opções que o live CD daria. Aí bota essa. Ok, ele bota. É um barato. Eu não consigo mostrar aqui, porque esse computador aqui está configurado para, assim, o Core Boot, o Libre Boot dele, só mostra na tela, eu não consegui mandar para a saída, eu não tive tempo, só idiota aqui, só pensou nisso, né, quando estava aqui já, e falou, meu, como é que faz para botar na saída? Não consigo. Então eu peço desculpas, porque eu não posso fazer a demonstração ao vivo aqui de como é rápido e como funciona, mas acredita em mim, se você não acredita, pega lá um computador, compra um X60 num site desses de compra de produtos usados, em 2 minutos você instala o Libre Boot, e aí você vai ver como é legal. Custa nada hoje em dia uma máquina dessas. E é legal para levar em conferência e tal, você fala, tem até a BIOS livre no meu computador, né? Mas por quê? Então é boot mais rápido. Né? Você vai, a cada boot dessa máquina você vai economizar 4 segundos da sua vida. Né? Convenci alguém? Não, né? Tipo assim. Você pode customizar o boot. Você pode, por exemplo, o meu aqui está configurado, eu não devia contar isso, mas eu tenho um pendrive que está lá em casa, que tem a chave que decifra o disco rígido do meu computador. Se esse pendrive estiver inserido, o Grub que está nessa vai ler essa chave do pendrive e vai botar sem eu ter que digitar a chave que destrava a outra senha que protege a outra chave criptográfica que protege o meu disco. Então, isso é customização que eu fiz. Né? Pô, que legal, já pensou você poder fazer isso na BIOS do seu computador? Né? Enfim, você pode colocar as preferências que você quiser. Deve ter um flag em algum lugar lá que diz, mostra a tela de boot na saída VGA também, não põe só na tela interna. Eu tenho certeza. Eu só não sei onde está ainda. Então, enfim, quem sabe numa próxima apresentação eu possa fazer a demonstração ao vivo. Mas aqui, enfim. Segurança dos dados, né? Enfim, esse lance que eu falei, a substituição de componentes. Quando a primeira vez eu tive uma máquina dessas na minha mão, eu comprei de um fornecedor qualquer, uma máquina usada, ela veio com a placa de rede sem fio da Intel, que exige um blob, que eu não vou rodar no meu computador, né? Eu não sou assim, eu quero só rodar software livre. Então eu vou tirar essa plaquinha e vou colocar uma plaquinha de rede sem fio
que não exige software privativo no meu computador. Aí eu coloquei a plaquinha e o que ele escreveu, isso é uma simulação, mas foi exatamente isso que ele escreveu, erro 1802, cartão de rede não autorizado está conectado. Desligue a máquina e remova o cartão de rede mini PCI. Sim. Sai! Esse computador não te pertence. Ele é meu. Como assim? O cartão de rede é meu, o computador é meu. Qual parte disso que... Você não entendeu o software? Mas ele insiste. Aí o que eu fiz? É o que eu tinha que fazer. Eu tirei o cartão de rede sem fio, que não exige blobs. Eu botei uma distribuição GNU Linux da minha preferência. Eu baixei o LibreBoot. Eu rodei o programa de instalação do LibreBoot na Flash. Aí eu coloquei o cartão de rede sem fio que eu queria. Pô, software livre me respeita. Não é porque sou eu. O software livre respeita o usuário. Não, o software privativo não, está de sacanagem. E você merece a liberdade. Do mesmo jeito que aqueles caras que compram o computador com um monte de blobs privativos e aí vem com o logotipo e o slogan dizendo você merece, enfim, você sabe o nome do fornecedor, mas, de novo, não é só ele que faz essa sacanagem. Tá? Se você cuida da sua liberdade, ou mesmo que você não cuide, você merece liberdade. Eu acho que você merece. E se alguém não respeita essa liberdade, eu vou dizer, está de sacanagem. Mesmo que você não se preocupe com isso, eu me preocupo. E eu trabalho para isso. Então, como é que faz o exorcismo? Ou onde que dá para fazer o exorcismo? ThinkPad X60, X60T, X60, são máquinas de 2005, 2006, 2007. Tá? PCs 32 bits que rodam com até 4 GB de RAM, enxergando só 3,5 GB. Tá? É legal para levar na conferência, apresentar palestra, dá para ler e-mail, dá para navegar na web, dá para jogar jogo 3D, dá para fazer um monte de coisa. Ah, claro, não dá para fazer aquelas super computações. Para isso tem o penúltimo item ali. Mas é um computador super portátil, super robusto, super barato. Né? Tipo assim, você estragou, você compra outro. 150 contos. Né? Troca, claro, carrega os componentes que não estragaram de um para o outro. Senão fica um pouquinho mais caro. Mas você instala assim. Você roda um programinha, ele grava... Assim, a BIOS é protegida, ela se protege. Tá? Do X60, em particular, e desses MacBooks antigos, MacBook 1.1 e 2.1, você roda um... ela se protege para evitar acidente. Então, ele tem tipo duas cópias da BIOS. Você diz, eu quero regravar uma das cópias, e aí você roda o programinha para regravar essa uma cópia. Lenovo Flash First BIOS é o nome do script que você roda com o LibreBoot. Aí ele grava, aí ele dá um erro... E ele diz, o erro acima aqui, ignore, está tudo bem. Pode rebootar a sua máquina, pode desligar. Porque assim, o X60 pode ter dois cartões flash diferentes. E aí um deles vai falhar. Tá? E o outro ele vai dizer, eu não consegui gravar tudo. Está acabando? Eu vou terminar num instantinho. Aí você tem que, você ele vai dar esse erro, mas tudo bem. Você gravou. Aí você rebuta e entra nessa BIOS que você acabou de gravar. Aí ela não protege a outra cópia. Aí você regrava a outra, aí o seu computador está exorcizado. Festa. X60, tempo esgotado. O X200, eu vou tomar mais 2 minutos se vocês me permitirem. O X200, você precisa de um gravador de flash externo. Você precisa de um clipe para gravar, para conectar no cartão de flash. No chip de flash. E precisa de uns fiozinhos e uma fonte externa. Dá mais trabalho. Por quê? Porque eles protegeram a BIOS do usuário. Não é só para evitar acidente. É para controlar você. Tá? E isso se aplica também
ao R400, ao T400 e ao T500. Só que nesses é mais difícil ainda, porque você tem que abrir, você tem que desmontar, tem que tirar o cooler da CPU, aí virar a placa-mãe ao contrário, aí você acessa o chip de flash. Reprograma, coloca lá, troca a pasta térmica da CPU, torce e reza. Tá? Precisa abençoar a máquina antes, porque assim, é mais complicado. Eles estão de sacanagem. Versões mais novas, a gente ainda não sabe como instalar BIOS. Não é que falta o port, não. O negócio está tão de sacanagem com a gente, que se você substitui o negócio e não põe um blob lá, a máquina reboota aleatoriamente a cada 30 minutos. É. Eu não ia querer rodar uma máquina dessas. Nem com o blob, nem sem o blob. Tem, na versão em desenvolvimento do LibreBoot, tem um port para uma placa de servidor, essa placa-mãe aí, ASUS KFSN4DRE. Então dá para fazer já grandes computações com isso aí. Tá? A versão em desenvolvimento também precisa de reprogramador de flash. Não é fácil. Tá? Faz 6 meses que eu estou tentando instalar esse negócio no meu X200. Eu finalmente consegui todos os ingredientes necessários e aí o X200 queimou. Eu comprei uma placa-mãe nova. Esse negócio é possuído mesmo, gente, sério. Mas eu estou lutando, eu vou conseguir. E quando eu conseguir, eu vou contar para todo mundo. Quem quiser contribuir, assim, dá para fazer outros ports do Core Boot, dá para fazer outros ports do Libre Boot. E que o GNU nos proteja. Muito obrigado. E esse é o Frido, para quem não conhece, é o mascote do GNU com Linux, porque o Tux não nos representa. Amanhã, às 14 horas, não lembro em qual sala, a Nauak e eu vamos falar que o Tux não nos representa, apareça. Muito obrigado. Quem quiser fazer perguntas, eu vou estar aqui fora daqui um instante.